Parabéns, você é o visitante 777 da nossa loja online. Continue lendo para pegar seu prêmio incrível. Meu rabo! Você acha, João, que eu vou cair nisso, rapaz? Não depois de ficar naquela gif de aumento peniano em um site mais 18, você tá louco? Eu não sou burro de novo, rapaz, tá de brincadeira. Onde já se viu? Onde já se viu? Tá de brincadeira com a minha cara. Deixa eu ver como é que tá o meu canal aqui, ó. Receita total, rico, milionário, inscritos 313, minha galera. Aviso, ótimo, não tem nenhum aviso. Nossa, tem até direito autoral, velho. Caralho, mano, meu Deus, tô vivendo, é impressionante. Tô vivendo minha vida num jogo, velho. Meu Deus. Classificação, isso aqui é melhor do que a página de exibição do YouTube, tá? O gerenciador e o estúdio do YouTube são um lixo. Aqui é bem mais organizado, tá? Aqui é a classificação. Cheyenne, da Honey Music Channel. A Giana, ActionTuber. O Waitzinho, 313. Só se torna à minha frente. Ó, parece um careca mesmo, tá? Brincadeira. Meu gameplay foram. O dia que eu construí... Eu posso ver os comentários aqui? Não pode. O dia que eu construí um império em outro planeta. Cristiano Ronaldo virou um gorila. Messi deu um soco no Pelé. Galvão Bueno dá soco em Casa Grande que dispara no Shamer. Qual é o meu vídeo mais bem aceito? Não, esse aqui, ó. É o Lucas, o Dizzy Vídeos. Uai, esses são os maiores YouTubers. Nossa, esse tem 28 mil inscritos? Sério? Os maiores YouTubers nem são, tipo assim, meu Deus. É o Clayton. Cadê o Eitir aqui? Tem que ter o Eitir, tem que ter eu. Cadê eu? Não tem, tá, né? Tá eu aqui. Por que eu sou o último? Não é pra ser o último. Eu já fiz mais um monte de vídeo. Não é assim que faz, não. Não é só publicar um vídeo que você fica rico. Não é assim que acontece. Deixa eu vir aqui, ó. Vamos lá, novo vídeo. Vamos fazer um novo jogo lá. Depois eu vou estudar. Do League of Giants. Aí quando eu chegar, eu leio os comentários. Essa é a realidade do povo brasileiro. Vamos lá, tudo certinho. Microfone do bom. League of Giants. Vamos lá. Quero um título bem legal aqui. É tipo League of Legends aqui, tá? Invadi a jungle e olha no que deu. FT Aquarinhos, que é o filho do aquário. Depois vai ter o Cinquinho. Não, o Cinquinho vai ser a Cinquinha. O Cinquinho vai ter uma menina. Vai ser a Cinquinha. É isso aí, cumprimento formal. Olá, pessoal. Olá, moça formosa com esse monumental par de coxas. Vamos lá. Um comentário de sargento. É isso aí, seus vagabundo. É assim que a banda toca, caceta. O que mais aqui nós temos? Conselho, ele é assassino, crítica engraçada. Porque depois tem que pegar um pouquinho leve. Tem que pegar um pouquinho leve, entendeu? Tem mais alguma? Não, não tem mais nenhum. Vamos começar aqui, aqui e aqui. Eu fiquei com dois, depois um, depois menos um, depois dois, dois, tá ligado? Não entendi nada, mas tô entendendo. Eu não entendi, mas tô entendendo. 13 horas de organização, 12 pra publicar. Ah, beleza. A minha mãe já tá no quarto. Putaça, é porque eu tô gritando à noite. Vocês viram aquilo? Ela tá putaça ali atrás de mim, homem, com a baiana de pau na mão, velho. Ô, mulher, calma, que não é a minha mãe, né? É a minha esposa. Minha esposa, entendeu? Eu fugi de casa. Esse é o Eitirzinho. Ô, mulher, não faz assim com o menino, mulher. Calma, mulher. Olha lá, tá aí que eu só reclamo. Essa semana você não estudou praticamente nada, caralho. Você acha o quê? Que o futuro vem na sua mão de mão beijada? Seu arrombado. Vai capinar um lote. Isso não foi uma expressão. Realmente. Tem que cortar a grama aqui de casa. Espero que semana que vem você estude mais, vagabundo. Cacete, mãe. Calma lá, tá ligado? Tá, vou ter que estudar sempre agora, né, mano? Já tô indo estudar. Eu não sei onde é que é o horário que eu tenho que ir pra estudar, tá? Eu não sei qual é o horário. É só pegar aí, randomicamente. Tem que estudar demais, velho. Tá louco. Não, quero... Não dá ainda pra mudar os comentários? Ainda não dá. Fazer compras, informações, melhorar, novo vídeo de jogo. Não, não. Eu vou dormir um pouquinho. Só pra acelerar um pouquinho o tempo ali em cima. Até ele acordar. Agora vamos fazer ele comer. Ele nem precisaria tanto, mas vamos fazer ele comer. Deixa ele lá na cozinha pegar o mesmo prato de novo. Porta, safado. Que agora você vai moderar os comentários aqui. Depois nós vamos estudar de novo. Tem que estudar toda hora nessa merda. O cara não pode ter um momento de lazer, velho. Tá de brincadeira com a minha cara. E o pior é que passa umas horas ferradas, velho. Com ele moderando os comentários, é muita coisa. Só que eu já fui estudar hoje, tá de brincadeira. Vamos ver os comentários. Você chama isso de atuar? Até minha avó consegue fazer melhor que isso. Ô, Levi! Seu otário! Tá falando da minha avó? Minha avó tá doente. Tô cuidando dela aqui. Ganhei 10 contos esses dias. Fala isso na minha cara. Tem coragem de entrar na internet, seu bosta. League of Giants é o melhor jogo que já joguei. Tá bombando muito ultimamente, disse a Chloe. Um sorriso muito simpático. Mano, como é que o Levi diz um bagulho desse? Tá com esse sorriso, tá ligado? Que surpresa, não esperava uma gameplay de League of Giants, disse a Marilyn. Nossa, que fofa essa, tá? Tem uma cara de lunática, tá? Mas merece. Nossa, o novo League of Giants é muito bom, merece mais gameplays e você sabe, disse a Maria. Com uma boa edição, o vídeo pode melhorar muito. Você acertou em cheio, disse o Irving. Grande Irving. Conheço vários. Esses dias ainda não sou aqui em casa. Beleza, vamos estudar, vagabundo. Vai lá estudar. Vamos estudar. Porque quem ganha dinheiro na cama é... Chegamos em casa, já vamos lá fazer umas compras. Nós estamos com 39 de grana. Yay! É isso aí, ô caceta. Vamos lá ver o que nós temos aqui. Pior que eu precisava de mais dinheiro, na real, tá? Não, acho que eu não vou comprar nada, não, velho. O que é esse bônus de erro de moderação? É isso que eu não entendo. Vamos escolher o jogo aqui e fazer mais um vídeo do League of Giants, tá? Fazer mais um. Gameplay. De boa. Vamos ver como é que a banda toca. Que resolução, sem filtro.
É desse jeito mesmo. E a segunda vai ser Duobot com Aquário às 3 da manhã. Deu ruim? Soleil de suporte e olha no que deu. FT Cinquinha, que é a filha do Sinks. Ela joga também. Essa é a cal que meu filho tem. Cumprimento informal. Olá, moça formosa, com esse monumental par de coxas. Eu comentei com a Cinquinha assim. Cinquinha, você sabia? Comentário técnico para a Cinquinha. O que mais? Cinquinha, Cinquinha, olha essa minha piada. KKKKKK, Cinquinha. Vamos rir juntos. KKKKKK, vou te usar gold. Vou usar gold na Cinquinha. Ajeita aqui pra ficar bem bonito. Nossa, tô com 5 pontos de renderização, velho. Precisa só de umzinho, velho. Só de umzinho a mais, velho. Eu vou adicionar. Eu não vou corrigir a cor, não. Vou adicionar assim, ó. É isso aí. É isso aí. Vamos lá, publicado. Como é que foi? Foi bem. Foi bem, bem bonito, bem cheiroso. Pode publicar. O interesse tá pegando fogo no jogo. O jogo tá com interesse insano, tá? Vamos estudar de novo. Eu não sei pra que eu tenho que estudar tanto, mas tem que estudar, tá ligado? É assim, a vida é desse jeito, entendeu? Vai estudar, vagabundo. Toda hora que eu publicar um vídeo, eu vou estudar pra deixar meu filho deixar de ser burro, entendeu? Pra ele ser gênio igual o pai dele. Eu sou um gênio, né? Essa é a grande realidade. Cheguei cansado, moído da aula. Olha lá, já vai dormir o Eitizinho. Dorme, Eitizinho, dorme, meu garoto, dorme. Dorme que o papai te ama. Pode dormir, papai ama você. Você sabe disso. Aproveita e vai comer também. Vamos trabalhar? Faz tempo que eu não trabalho, na real. Vamos lá, 2 horinhas pra ajudar minha avó. Vou ajudar minha avó de novo. Aí, ó. Seu canal chegou a 500 inscritos. A partir de agora você receberá um pequeno valor em dinheiro pra cada visualizações dos seus vídeos. CPM básico. $1 a cada 1000 visualizações. Que sonho! Sonho! Quem dera fosse $1, ia ser uma delícia! Muito bem, você acabou de ganhar um ponto de talento. Toda vez que subir para um nível ímpar, você ganha um ponto para poder investir em melhorias e descobrir novos tipos de vídeos. Vamos atribuir um novo ponto de talento agora. Eu ia comer, na real, né? Eu vou, na real, mas beleza. Eu vou lá verificar lá o ponto de talento. Eu só comi aqui. Eu fiz estudar. Eu tinha ido comer, não? Eu achei que eu tinha botado comer, né? Mas tudo bem. Ah, não, botei pra trabalhar, é verdade. É Alzheimer. Vamos lá, casual ou impressões? Eu vou botar casual, mano. Na moral, vou botar casual. Não vou botar impressão. Posso trocar? Não, não posso. Então eu vou estar casual. Moderador para caridade. É, boca a boca. Não consigo. Só tenho esse aqui, né? Não tem que fazer muita coisa. Beleza. Você subiu de nível. Tenho mais coisas para poder comprar. Eu quero moderar os meus comentários. E depois que eu moderar os comentários, eu vou comer e vou para aula. Essa é a realidade. Porque senão minha mãe vai ficar indignada comigo de novo. Vamos comer alguma coisa. Tem aqui bônus de moderação e novo console. Foi lançado. Não tem dinheiro pra pegar novo console. Quem é que chegou? Quem é essa? What the fuck? Quem é aquela ali? Quem é tu, minha filha? Vamos começar. Serviço para um amigo. Oi, Tizinho. Queria gravar um vídeo jogando, mas não sei como gravar direito. Muito menos editar. Será que rola de você fazer ele publicar? Vou te mandar o jogo. Quê? Eu vou fazer um vídeo pra Cinquinha? Como assim? Ah, não, né, Cinquinha? Tu não tem limite de gado, né, Cinquinha? Meu filho não é gado, Cinquinha. Não é. Aceitei. Meu Deus, meu filho vai virar gado da filha do Sinks. Meu Deus do céu, gente. Gostei, tá? Já sou gado dele, né? Então funciona. Que jogo que ela mandou? Não chegou. Ah, tá. Ela vai mandar ainda. Vai chegar o jogo, eu acho, né? Eu fui estudar, ainda não fui. Aí, chegou o jogo. Vamos abrir pra ver. Que jogo que ela trouxe pra nós? Escolheram o jogo. Vamos ver qual é o jogo que ela trouxe. Olha só, ela comprou Lord Battle Upper Earth pra mim. A Cinquinha tá muito na minha, bro. Meu Deus. A Cinquinha me ama. Cinquinha topzera demais. Meu Deus, Cinquinha. Você é o amor da minha vida. Mas eu vou fazer mais um de League of Giants porque ele tá com 100% de popularidade. Na real, acho que eu não vou fazer nada por hora. Tem que estudar, velho. Porque senão minha mãe vai ficar enchendo meu saco, velho. É um trabalho isso, velho. Essas mães, né, gente? Bom é pai mesmo, tá ligado? Pai que deixa você ser criado pelo mundo. Já resolve, tá ligado? É uma beleza. Vamos vir aqui dormir um pouquinho. Aí eu vou fazer o vídeo. Vai dormir, meu filho. É isso aí. Já acorda. E vamos escolher o jogo pra fazer um vídeo. Vamos ver como é que tá a popularidade. Ainda tá 100, né? Ainda tá alta. Então vamos lá. League of Giants. Vamos fazer o terceiro vídeo dele, que a popularidade do jogo ainda tá bem boa. Vou fazer de madrugada, porque eu sou selvagem mesmo. Peraí, deixa eu só ver se eu consigo checar. Eu não consigo moderar os comentários desse vídeo, por quê? Desse meu último vídeo. Não consigo, eu queria ver os comentários. Aí lá vem a outra, tá ligado? Deixa eu escolher um vídeo aqui e gravar antes que eles enchem o meu saco. Olha lá. Vamos ver aqui, lá vem. Nem sei quem é aquela ali. Aquela ali não é a Cinquinha, não. Ou é a Cinquinha? Não sei, eu acho que não. Tá? Estação, tudo de boa, vamos começar. Vamos lá. Próximo aí, agora eu quero. Achei meu pai youtuber no log, porque é o League of Giants, entendeu? Hashtag volta papai. É isso aí. Lá vem a outra enchendo meu saco aqui. Essa é minha mãe? Eu não sei quem é. Quem é tu, minha filha? Tu é a Cinquinha? Eu não sei se é a Cinquinha. Olha lá, de fundo aparecendo na webcam. Comentário filosófico. É isso aí. Como já diria Aristóteles. O que mais? Eu vou fazer um comentário engraçado. Cara, o próximo vídeo que eu vou fazer vai ser só engraçado, mano. Eu vou focar full engraçado nessa barrinha aqui, ó. Vamos começar engraçado, depois filosófico, depois termina divertido. Bota um título e suaviza isso aqui. Pronto. Fechou. Vamos ver como vai ficar.
Ficou 34, não é novo recorde. É o meu recorde atual. Mas pode publicar o vídeo ficou bom. Pode publicar. Vamos ver quem vai falar aqui, quem é. Ó, é a minha mãe? É a mãe mesmo. Essa semana até que você estudou bastante. Parabéns, continue sempre assim. Olha só a mulher. É o nosso garoto, amor. A moça tá comendo muito carboidrato, aliás, hein, amor.